Fala galerinha, bom dia, estamos aqui no maior e melhor feirão. Você não tem noção o que é diferencial. Sensacional, gente, muitas vendas. Melhores negociações de mercado. Temos a praça de alimentação aqui, temos muita coisa boa para você passear e comprar seu carro, né? Você sendo tratado como diferencial, preço baixo, é isso mesmo, você vai encontrar aqui. O evento é sensacional, as promoções são ótimas, estamos à disposição. Vem pra cá você também. Venha, venha nos visitar, venha fazer parte desse verão.